grande caldeirão. Subindo para o caldeirão. Vamos sair acima de Juruti, no Rio Amazonas, abaixo de Parintins. Vamos chegar ao Amazonas, vamos atravessá-lo e parar na cidade de Juruti. Muitas embaúbas, uma árvore nova, embaúba é uma árvore pioneira. Muitas embaúbas aí. Edson resolveu roçar o capim. Vai levar uma parte do cavalo dele lá. Aqui o mastro, as antenas, quatro, farol, refletor radar. Solário.
praia recente, material novo, as embaúbas são pioneiras, oportunistas, já se firmaram. Vão fixar o terreno, depois vem as outras espécies.